Obesity is one of the diseases that most affects the Portuguese population, with an estimated 1 in 3 Portuguese being obese. The Hospital Distrital de Santarém started, in 2020, a monitoring program to follow up obese patients that are submitted to bariatric surgery. With the growing number of patients, the hospital felt the need to have a digital platform to collect and analyze the results of the patients, through a face-to-face and remote monitoring. It is expected that this monitoring will allow, in a more efficient way, to analyze the results and use the data to implement improvements in the program. A cirurgia de obesidade, ou o departamento de cirurgia de obesidade, nós já tínhamos em Santarém, desde 2006 que fazemos tratamento cirúrgico de doente obeso. Apesar de sermos um núcleo de cirurgia bariátrica de baixo volume, nós ainda não ultrapassamos os 100 doentes operados por ano, mas percebíamos que podíamos fazer muito mais pelo doente se realmente soubéssemos ou se conseguíssemos controlar de uma forma mais apertada, mais afinada, aquilo que são os outcomes, sejam outcomes do doente, sejam outcomes do clínico. E é aí que a Promptly aparece. During treatment, patients' resilience and motivation and continuous monitoring by the clinical team are crucial points for the success of the program. With a digital solution, patients can self-monitor their progress, contributing to their motivation and resilience. In addition, they can send data such as weight, using connected devices, remotely and in real time. Patients can also share their feedback through standardized questionnaires, along the various stages of treatment and follow-up. For the clinical team, the digital solution also provides numerous advantages. E agora, mais recentemente, surgiu a necessidade de darmos o próximo passo, que foi transformarmos tudo o que tínhamos em papel para um suporte digital. Portanto, começarmos a fazer um registro em plataformas digitais que pudessem chegar mais próximo do doente, através do telemóvel, dos tablets, do próprio computador e que nos permitam criar uma interação maior com o doente. A introdução desta nova ferramenta digital também nos permite, de algum modo, dar mais um passo no seguimento dos nossos doentes. E, de facto, hoje em dia, com as novas tecnologias, com os wearables, conseguimos, de algum modo, ter registros mais reais e praticamente diários do doente. Um dos passos que pensamos vir a dar agora no futuro será a utilização por parte dos doentes de balanças no seu domicílio e balanças essas que nos fazem chegar imediatamente o peso e a percentagem de massa gorda, por exemplo, à nossa plataforma digital. Aquilo que também temos feito, como sabem, nós temos salvo 15 a 16 centros em Portugal, reconhecidos como centros especializados em cirurgia bariátrica. Há alguns, e alguns hospitais com dimensão, que não têm uma opção ou porque não têm os recursos necessários e que realmente não têm alguns dos pormenores, nomeadamente a capacidade de cirurgia bariátrica. Estamos a concluir o protocolo com um centro hospitalar que tem, grosso modo, 400 mil habitantes a seu cargo e que não faz cirurgia bariátrica, mas que tem, como é óbvio, os seus doentes obesos. E, portanto, aquilo que pretendemos é que esta dinâmica se espalhe aos centros de cirurgia bariátrica, mas também a todos os outros hospitais que também têm doentes obesos e terão que ter, pelo menos, a opção cirúrgica. E isto, como é óbvio, quando vamos buscar um parceiro destes, tentamos incutir-lhe e tentamos adaptar a nossa dinâmica, a nossa forma de tratar os doentes aos respectivos doentes e, portanto, aí, mais uma vez, a digitalização e uma plataforma tão robusta como a da Promptly facilita esta articulação entre hospitais. This project will also have the possibility to connect more devices and integrate health professionals from different therapeutic areas such as nutrition, nursing and psychology.